Gente, você não precisa de chaminé para ter uma lareira em casa. E o melhor, você pode colocar à mesa porque não tem aquele cheiro de fumaça, aquela coisa incômoda que às vezes até arde o olho, né? Oi, gente, eu sou a Lu Marinho e a palavra de ordem é sustentabilidade. Eu acho bacana, sabe, essa tendência que as novas gerações estão assim, pegando de dar valor a isso, né? Valorizar a natureza, a coisa da reciclagem. Então a gente resolveu montar uma mesa para um jantar, né, que seja sustentável. A gente está usando flor, plantinha e até o lacinho do guardanapo a gente usa daquela juta, sabe? Então assim, é tudo super natural. Na parede, a gente usou também esse papel reciclado, ele é sensacional. Você pode fazer um fundo na parede com uma cor e colocá-lo, que ele já vai ficar diferente. E você pode colocar exatamente dessa maneira. Gente, com aqueles pininhos que eu já te ensinei no vídeo dos truques da Lu Marinho. Não aparece, fica parecendo uma pintura na parede. É assim, algo diferente, original, ninguém vai ter. E nessa mesa, algo que me chamou muita atenção, que eu acho assim que é contemporâneo, está dentro dessa questão da sustentabilidade, é essa lareira. É uma lareira ecológica, ela usa como combustível bioetanol, que é um combustível retirado dos cereais. Então, por conta disso, não tem fumaça, ela não libera toxinas. E assim, ela é portátil, você pode levar essa lareira para onde você quiser. E o design dessa lareira, gente, é assim mais bacana ainda, porque toda a madeira utilizada ali é madeira reciclada, ou é madeira de demolição, ou de uma linha de trem, enfim. Aquela madeira que você está colocando na sua mesa ou no lugar que você estiver colocando a sua lareira, ela tem uma história, né? E eu acho assim que todos esses elementos que trazem com ele história, que trazem com ele terra, né? A nossa vida, eles são fundamentais para que a gente tenha realmente momentos felizes que a gente vai guardar para sempre.